Você não devia parar de fumar antes, não? Antes do quê, Chris? De fazer nosso trabalho, porra. É que me ajuda a relaxar, cara. Pipo, a gente não tá indo pra Praia Grande, meu amigo. A gente vai matar um cara. O meu analista falou que também é bom pra me ajudar a encarar os fatos. Puta merda. Aquele maluco não é analista, Pipo. É a porra do Pigaiara que entrou na sua casa e mijou no seu sofá. Ah, droga. Então é por isso que tá aquele cheiro? Tu tá fudendo as coisas, Pipo. Tu era bom, bicho. Tu era bom pra caralho. Agora tu mal consegue segurar a porra de uma pistola. Poxa, às vezes você é muito insensível, Chris. Alguém já te falou isso? Meu Deus. Acho que aquele ali é o nosso cara, Pipo. Ele parece ser bem durão, Chris. É, ele parece ser bem durão. Quer fumar um pra relaxar, cara? Cara, eu já falei pra você que quando eu era mais novo, sabe? Eu queria ser artista. Não, Chris. É, eu era um garoto, sabe? Cabelo grande, muitos sonhos na cabeça. O que vocês estão fazendo aí? Peraí, tu tá armado, cara? Isso aqui tá divino, maravilhoso. Obrigado, Gilson. Vai fundo, cara. Bom, foi mal pelo que aconteceu, Gilson. São só negócios, você sabe, né, cara? Relaxa, Chris. Eu realmente ia aceitar bala em vocês dois. Mas quando senti esse cheiro, resolvi confiar no meu nariz, entende? Ou no que sobrou dele, é claro. Valeu, Gilson. Agora me diz uma coisa, rapaziada. Como é que vocês vão matar seu chefe? Ô, Chris, será que se a gente fumar um com o chefe, falar como o Gil, se a gente fina, um homem de família, será que eles fazem as pazes, Chris? Eu acho que não, Pipo. O chefe não curte droga, cara. Eu vi que vai ter um show do Roupa Nova. A gente podia chamar o chefe e conversar por lá. Você tá ligado que o chefe se amar em Roupa Nova, né? Nossa, mas Roupa Nova é uma merda, Chris. É verdade, Pipo. Bom, acho que a gente vai ter que matar ele.